Não saiu ninguém do clã não, mano. Pessoas Deixa que eu sair do passam- clã pro Pessoas que Startaram. passam a mesma Caralho, energia. nem Só peguei fala missão, Pedro agora, velho. viu? Tá, Pedro, tá. Pedro. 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 O Aí, Pedro né? tá aqui no Pedro. Não, só Pedro, só Pedro. Caralho, eu já tive uma Não, ideia não, muito não, boa pra Pedro, 1 e só 2. Pedro, Não, só a Pedro. ideia do 1 e 2 vai ser Não, não Pedro tem e Pedro. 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 Beleza, Pedro. Ah, mano, se foda, pau no cu, eu Pedro. vou falar mesmo, tô nem aí, mano. O bagulho é doido e o processo é lei. Pedro. Pedro. Pedro aqui comigo já. Pedro. Pedro. Pedro, enfia o Pedro do Pedro. Pessoal, ó, P. Pedro Pedro. e P. Pedro. Hã? Pedro e Pedro. Beleza, eu entendi. Pedro e Pedro. Pedro. Ah não, acabou minha Pedro. missão. Pedro. Isso. Não, Neto, aqui, mano. Eu falei Pedro 2 vezes. velho. Eu tava na frente, você ficou Pedro, eu achava que não é. Não, mano, Pedro. É 2, cara, por favor, entenda, mano. Eu entendi que era 2, mas Era eu o que eu achava tava que era falando. Pedro. Pistola. Pedro. Vai. Pedro. Ah, Pedro. Pedro. Ah, não é Pedro. Pedro. Pistola. Pedro. Pamonha. Pedro Chuveiro. Pedro. Pistola. Tá bom, Mandioca. gente. Ih, Sexo. parece um bando de esquizofrênico. Pedro. Pessoal, ó, Pedro e Pedro. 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 Eu, Pedrinho, Pedroso. Socorro, Pedro. Pedro. Beleza. Pedro. Meu Pedro. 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 Tá bom. Nossa, parece uns Neandertal, velho. Os homens da caverna se comunicavam desse jeito. Olha lá, Pedro, pistola. Pedro. Aqui, Pedro. Isso mesmo. Peraí, Pedro. porra. Quê? Meu Deus. Pedro. Aqui ó, P, aqui é o Dro. Meu Deus, eu depositei e não contou. Como assim? Fudeu. Ih, depositou errado. Ih, Beth, você Pedro. não entendeu Pedro, Beth. Esse não, pode medo. Foi Pedro. Entendeu? Não. Deixa, eles não são inteligentes como a gente. Qual Pedro? Pedro. Pedro. Ô, Pedro. Pedro. Eu não tenho revive. Eu não tenho Pedro pra reviver o Pedro. Cadê o Pedro? Esqueceram do Pedro. Vai, Pedro. Ó, Pedro. A palavra já tá Pedro. começar a ficar esquisita já. Pedro. Pedrei. Aham, P e o outro Dro aqui, falta o Dro. E o- O Dro. Meu Pedro. Pedrei. Pedra. Pedra. Pedraram. Não. Pedrinho. Não dá. Meu Deus, a Alice tá com fome, mano. Tá rindo muito. Deixa a menina ser feliz, ou seu estraga prazer do caralho. Mano, eu bebi muita água, isso não vai dar certo. Ela vai gorfar, mano. Tô vendo ela gorfar em cima do pop. Vai, Pedro.
Pedro. Tá. Pedro. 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 Ó, PP, Quem Drodro. peidou? PP, Pedro, pega o Drodro. Pedro. PP, Pedro. Drodro. Ó, Pedro. Ó, Dro, Falta esse Pedro. Pedro. Pedro, Pedro. Qual Pedro? Pedro. Pedrei. Mandioca. Cara, meu Pedro não pedrou a partida inteira, velho. Caralho, Alice, Alice, você tá bem? não é pra você tá rindo desse jeito, é pra você tá rindo assim. Pedro. Vai, Pedro. Pedro e Pedro. Pedro. E Pedro. Ok. Pedro! Pega o Pedro. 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 Ih, meu Pedro pedrou agora. Ah, Pedro, boa! Let's fucking Pedro! Let's fucking Pedro! Cara, eu achei que a gente ia pedrar ali na última bola, mano. Pedro, Meu Pedro do céu. Pedro. Muito Estou de Pedro duro. Pedro que pai. Pedro que Pedro. Filho de um Pedro. Pedrinho é. Não. Eu tô passando o Pedro, mano. Vai encher saco de outro, vai. Meu Deus, mano. A gente foi de primeira, velho. De primeira na Pedro João, velho. Na moral. Não, mano, tô no próximo dobro.